Tá aqui hoje com duas máquinas, parceirão Luiz, nós estamos no clube, né? Quer ir? Vai, vai, quer dizer? Bom, quero mostrar aqui que o desafio meu e da Joyce, né? Que o Thiago não é bobo, ele pulou fora. A gente vai usar um rifle semi-automático e o ferrolho. O semi-automático, esse rifle aqui, o ferrolho é novo. Deixa eu mostrar como é que coloca o ferrolho, porque tem gente que não sabe como é que coloca. O rifle, ele vem desmontado, com o ferrolho tudo certinho. Então aqui ele tá... Ó, aqui ele não vai encaixar, ó. O segredo é você botou pra lá a trava. Então, tá encaixado. Tá no jeito aqui. Então o desafio vai ser com o semi-automático e o ferrolho. Dois modelos. Lindo demais, cara. Essa parte aqui, ó. Daqui pra cá tem que baixar, que é pra ela poder segurar nessa parte aqui. Quando ele fazer o estralozinho lá, Joyce, ó. E aquele negócio ali do ferrolho, ele pode colocar aqui também, né? Agora aqui é o seguinte, já tá lá, o carregador já foi inserido, vai puxar, tá vendo a bala? Quando tu for, a bala já vai, entendi. Lá, ó. Tá no jeito. Tem a trava de segurança, né? Tá travado. Travado que tá vermelho. Que se eu for apertar, ele já vai sair. Sim. Ó, não quero atirar. Ó, puxar, a bala vai sair, ó. Legal. Agora, quando tu atirar, que é o seguinte. Tu vai atirar. Vamos lá. Aí tu vai fazer aqui, ó. Tu vai puxar, vai sair a casca, vai entrar outra. Tá no jeito. Eita, eu vou pegar essa corra linda. Meu amigo, mais um pra gente fazer o nosso cordão. Então eu vou deixar a mina, né, no caso. Sim. Agora ela tá afrontosa, ela disse que ia botar mira aberta lá na cabeça do cidadão. Olha lá, amor. Vai. Gatilho pra cima. Ele vai dar aquela travadinha. Teco. Isso, puxou. Sai a casca, vai de novo. Muito massa. Tá bom. Deixa eu botar tentar de novo. Eita, aqui. Se tivesse um tripé aqui. Meu rumo. Acho que foi lá embaixo, foi lá no 3. Tá cansada, amor, já? Tô vendo nada. Tô vendo todos embaixo. Botou a bicha embaixo. Aí, o Luiz já mostrou a técnica que é pra tirar. Vamos ver lá os tiros. Mas primeiro o Luiz tira as bichas aí de dentro, que é pra gente poder ir lá na frente. Apertando aqui, você vai tirar o carregador. O dedozinho já encaixa aqui, já soltou, viu? Estralou. Pra tirar a bala que tá. Levantou, puxou, saiu. Pronto, tá seguro. A gente pode ir lá na frente ver. Esse aqui não tem nem como a gente olhar, gente, porque já tá, tem tanto tiro ali que não deu nem pra ver, mas... Agora esse aqui é o cajão que você vai gostar de atirar. Qual? Tem outro? Semi-automático. Semi-automático? Esse aqui é o seguinte. E rapaziada e moçada do canal, acabamos de dar os tiros com essa belezura aqui. Luiz, não bota em cima do negócio não, não, Luiz. Ave Maria, tu tem que tratar isso como um pão de ló. Ó... Acabou de dar o tiro, cadê? Ah, tá ali, te deu o tiro com 81-22, agora é com 70, esse aqui é o 70-22, né? 70-22, madeira, coroa é madeira, porque tem ele também de polímero, né? É. E tem esse aqui na coroa é madeira. E esse aqui é o semi-automático. Eu quero levar tudo pra mim. Vai lá, Luiz, e vai ensinar. Coisa interessante pro ferrolho, pro semi-automático, deixa eu pegar pra comparar. Seria o carregador, né? Todo tiro que você der, você vai puxar a bala no ferrolho. Levar de novo para injetar outro. Esse aqui não. Esse aqui é o seguinte. Você vai botar o carregador. Você vai soltar. Aqui ele não vai soltar porque o carregador tá sem a bala. Aí você só vai fazer esse aqui, ó. Aí você pode fazer os 10 disparos que vai no carregador. Direto. Direto. É, tá relaxa que já lambeu a vez. Sim. Inserir aqui. Tá colocado. Essa vai uma vez, né?
soltou, tá no jeito. Porque tá travado, viu, gente? Esse aqui que ela tirar, ela vai apertar aqui, ó. Só que eu vou deixar travado. Deixa travado. É. Tá, e o tranco? É, aperta aqui, né, pra destravar? Vai destravar aí, sim. É um pouco duro pra destravar, mas... Vamos, cabeça. Você disse que ia acertar na cabeça do cabra, vai ser hoje, lá do bonequinho. Aí é Red Dot. Aí não tem como errar, não. Isso é só apertar o dedo, hein? Aí, sequência. Ratatatá. Deixa eu botar o olho certo. Valeu, peraí. Desculpa a mim. É importante. Deixa eu dar licença. Uma coisa de detalhe aqui, ó. Que eu não puxei ele com a força suficiente. Eu puxei e não deixei fazer o que a mola tem que fazer. Peraí. Estralou. Ó, puxou. Pode soltar de uma vez sem dó. Não, a mola fazer o trabalho dela. Eita, galinha corajosa. Sai daí, galinha. Vai. Ai. Bicha! Só mais um? Acabou? Acabou? Bota embaixo. Será que acabou mesmo, Luiz? Eita, que quando ela acaba, uma coisa interessante. Ela não vai. Quando ela acaba, ele fica aqui, ó. Tá vendo? Pronto. Você pode tirar. Eita, que se tivesse um bipé, meu parceiro. Ave Maria, ó. Deu bem dentro preto. Acho que foi o segundo. Tudo aqui, ó. O segundo foi bem... O outro também ia pegar bem na cabeça. 10 metros, né, Luiz? 10 metros. 10 metros. Eita, louco, meu amigo. E aí? Só na cabeça, cara. Nossa senhora! Você é demais, né, amor? Se inscreve no canal? Dá aquele like. É noite!